abrindo caixas, algumas comprinhas, aquele vídeo que a gente adora. Não sei como que tá essa luz, gente. Desculpa se não tiver muito boa, tá bom? Mas eu queria mudar um pouco de lugar para poder fazer esse vídeo. E vou começar mostrando pra vocês minhas novas aquisições de perfumes. Não, vou começar abrindo caixa, vamos lá. Eu vi que lançou, gente, com a tal de Dana Cosméticos, uma marca que eu não conhecia, tá? De cosméticos. Lançou uma coleção da Mentos. Não tem Mentos, aquela balinha maravilhosa, mastigável, que eu amava quando eu era adolescente, era viciada. Lançou uma coleção da Mentos, eu não resisti. Eu não resisti, eu comprei várias coisas e a caixinha chegou. Aqui tá a caixinha, ó. Herbíssimo Mentos. E vamos abrir, porque eu quero mostrar pra vocês, porque parecia super fofo. Vocês viram esse lançamento? Vocês conhecem Mentos? Qual é o Mentos de vocês favorito? Aquele de fruta, o de menta ou aqueles mais novos, tipo de iogurte, que tem um só sabor? Eu amava o de menta, eu amava aquele de fruta sortido, depois eu fiquei apaixonada pelo de menta. Olha isso, que coisa mais linda! Olha isso! E eu tô muito na vibe de coisa com cheiro de menta, tô atrás de coisa com cheiro de menta. Esse aqui é um shampoo. Com fragrância mint, purifica e hidratação refrescante 300 ml, sem sal. Eu senti um cheiro muito fresco, mas não é igual a bala de menta do Mentos, não. Um cheiro de hortelã mais. Ai, mas o cheiro é divino. É aquele cheiro de menta adocicado. Ai, não quero nem saber a qualidade. Vou falar pra vocês depois da qualidade do shampoo. Mas eu queria, porque eu achei a embalagem muito fofa, lembra o Mentos. O formato do Mentos, eu achei muito, muito fofo. E tava muito alucinada pelo cheiro. Esse aqui tem um cheiro bem, bem gostoso. Ai, aí tem um shampoo de iogurte com morango também. Olha que lindo. Esse é Nutrição e Brilho. Nossa. Eu acho que eu nunca comi essa bala de iogurte de morango do Mentos, não. Mas o cheiro é muito bom. Tem um cheirinho de morango mais ácido. Não exatamente de um iogurte de morango, mas é como se fosse uma tortinha de morango. E mais ácido. Nossa, gente, muito bom. Muito bom o cheiro. Tô doida pra saber se vai deixar o cheiro no cabelo. Eu espero que deixe. Tem esse formato tão lindo, redondinho. Já vou colocar um lá pra usar, que o shampoo do meu namorado acabou. Ai, comprei o outro também. O de fruta, essa aqui que era a minha favorita, que tinha frutas sortidas. Comprei esse também, olha que lindo. Esse é hidratação e maciez. Aquele cada balinha tinha um cheiro, porque cada balinha era de uma fruta, né? Esse aqui sobressai um cheiro de tangerina, laranja. Sinto um cheirinho de abacaxi também, muito, muito gostoso. Nesse eu não sinto cheiro de morango, não. Sinto mais de frutas amarelas, assim, mais ácidas. Aí, óbvio, óbvio que eu tinha que comprar os sabonetes, mas e a coragem de usar e jogar essa embalagem fora? Ai, olha que lindinho. Comprei esse de iogurte de morango. Comprei um de cada um, gente. Comprei o de menta. Comprei o de fruit, que é o sortido. Comprei de limão siciliano, que eu acho que não existia essa bala desse sabor, mas comprei limão siciliano e green apple, maçã verde. Ai! E é bem acessível o preço, tá? O sabonete foi R$ 6, durante R$ 12,90, o shampoo 23, algo assim. Vou abrir um pra mostrar pra vocês por dentro, vou abrir esse de maçã verde. Mas dá muita dó de jogar isso fora, né? Nossa! É o puro cheiro da maçã verde. Ai, que delícia, que delícia! Aí tem o formatinho da bala, gente. Vê se eu aguento isso. É o formatinho do Mentos. Ai, muito lindo, muito lindo. Olha, pequenininho, tá? Quantos gramas? 80 gramas. Nossa, esse é muito, muito cheiroso. É mais cheiroso que o shampoo. Ai, tô doida pra usar, já vou botar no banho. E comprei, óbvio, desodorante aerossol. Eu amo desodorante aerossol, amo. Aí comprei o de menta, porque eu tô muito apaixonada por menta. Vou ver se meu namorado quer usar esse. E comprei o de fruta, comprei os dois.
Acho que tinha só dois desses aqui. Tinha os condicionadores também. Condicionador eu não comprei, porque eu quase não uso condicionador. Condicionador mais complicado pra mim. Shampoo qualquer um dá certo no meu cabelo. Quase qualquer um. Agora, condicionador mais complicado. Aí foram esses produtos que eu comprei no lançamento do Mentos. E tô doida pra usar. Deixa eu ver se esse o cheiro desse aqui, né? Ai, não dá pra sentir assim, peraí. Tem um cheiro de fruta, mas não é muito intenso, não. E esse aqui de menta? Vamos ver o de menta. Nossa, tem muito cheiro de menta esse. É como se eu tivesse pegado a folhinha de menta mesmo esfregada, assim, ou cortado. Nossa, tem muito cheiro de menta esse. Muito gostoso o cheirinho. Bem bom. E agora, o que, que eu vou mostrar? Vou mostrar a caixa da Jequiti. Vou mostrar a caixa da Jequiti. Não, vou mostrar os perfumes. Perfumes novos que chegaram na minha coleção esse mês, que foi mesmo meu aniversário. Então, meu namorado me presenteou algumas vezes durante o mês. Então, vou mostrar pra vocês os perfumes que chegaram na minha coleção, porque eu tô na vibe de colecionar perfume, vocês sabem, né? O primeiro que eu vou mostrar é esse aqui, Lady Million Empire. A gente viu várias resenhas dessa aqui e pelas resenhas ele achou que eu fosse gostar bastante dessa fragrância e acertou, tá? O Lady Million Empire é bem sexy, é um perfume doce, mas é um perfume doce mais maduro. Ele sai com uma saída frutada e ácida. Não vou dar mais detalhes, vou fazer resenha desses perfumes todos, mas é um perfume bem sensual, bem diferente, assim, mais profundo, que eu gostei bastante desse perfume, é muito minha cara. O segundo na mesma linha, que ele comprou pra mim um decante, e eu amei dos decantes que ele comprou, acho que foi o perfume que eu mais gostei, é o Lady Million Fabulous, mesma familinha Lady Million, tá? Esse aqui é com preto, esse aqui é rosa, bem linda as embalagens, acho embalagem linda, esse aqui eu gostei mais que o Empire ainda, ele tem muito a ver comigo esse cheiro, é um cheiro doce, um cheiro bem sensual, bem doce, bem suculento, um pouco licoroso, muito sexy. Eu amei esse perfume, tá? Ele é mais noturno. Aí ganhei também, esse aqui é tester, então não veio com a tampinha, o Jimmy Choo, esse Jimmy Choo tradicional mesmo, Jimmy Choo. Ah, ele é lindo, a tampa dele é linda, mas não veio com a tampa porque é um tester. Esse é um floral muito sofisticado. E ele tem uma fruta também, deve ter fruta também, eu não lembro qual é quais são as notas, mas esse é muito sofisticado, esse é muito fácil de agradar, é muito versátil para qualquer ocasião, para noite, para dia, e muito sofisticado. Eu amei demais esse produto, muito mesmo, apesar de não ser doce, eu sou fã dos doces, né? Outro que eu adorei, principalmente por causa do frasco, é esse aqui, ó, da Ariana Grande, é o Moonlight, se eu não me engano. Ele não veio com tampa, porque ele é um tester, tá? Esse aqui é o Moonlight mesmo, acho que é o nome. Eau de Parfum, é, Moonlight, acho que é esse o nome. Tem essa embalagem aqui, ó, fruta cor, com esse pompom lilás, eu amo lilás. Eu achei essa embalagem lindíssima e também gostei do cheiro. Só pela embalagem eu já gostaria, mas eu gostei bastante do cheiro. É um cheiro muito frutado, ele sai muito frutado, muito fresco, com aquele docinho de fruta. Eu não lembro do dry down dele, porque ainda usei poucos dias, né? Porque eu ganhei recente. Ah, mas o cheiro de saída é muito gostoso. Ele é muito jovem, alegre. Aquela fragrância frutada, aberta. De uma menina mais jovem. Ah, é muito gostoso. Adorei esse perfume. Outro que chegou aqui que não foi presente, esse eu comprei. Foi um da Avon, eu acho que eu não mostrei ainda, que é o Hair History Love Inspires. Esse perfume saiu de linha, mas eu consegui comprar ele na Shopee por um preço excelente. Eu não resisti, porque eu vi umas resenhas e pensei, eu vou gostar. É o tipo de perfume que eu gosto. E realmente, não errei. É um perfume doce, feminino, sexy. Ele tem um floral também. Ah, é muito gostoso. Eu amei. Se eu não me engano, ele é inspirado em um importado, mas eu não lembro qual agora. Mas vai ter resenha se vocês quiserem. Deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu faça a resenha, que eu faço de todos. E esse último chegou hoje, é dele. Só que eu vou usar também, porque eu achei maravilhoso. Ele, é, pra mim, é bem compartilhável. Quase um perfume feminino. Que é o novo Scandal. Esse aqui é o Scandal Le Parfum. Isso, Le Parfum.
É o novo Scandal, tá? Esse aqui é o novo, da caixinha vermelha aveludada, tá? A embalagem dele é escura, não dá pra ver o líquido. Gente, que perfume divino. Ele saiu usando hoje e ele tem um doce, assim, muito envolvente, muito sexy, muito potente. Ele é uma bomba. Onde você passa, o ambiente fica cheirando a ele. Ele passava por mim, eu sentia o cheiro do perfume dele. Hoje em dia é muito difícil você encontrar um perfume assim, que projeta bem, que deixa o cheiro, porque os perfumes estão muito mais suaves, né? E eu gosto de perfume assim, bomba, marcante, que deixa o rastro. Esse perfume, ele tem um caramelo de fundo. Eu não lembro quais são as notas, mas eu sinto um caramelo. De repente um fava tonka, não sei, um praliné. Tem um amadeiradinho também que eu amo, quando tem essa combinação de doce com amadeirado. Mas o que sobressai aqui é um doce, um perfume super sexy. Ah, baladeiro, noturno. Ai, tô apaixonada por esse perfume, tá? Então acho que de vez em quando eu vou usar. Eu sou doida pra comprar pra mim o Scandal antes desse. Que ele tem um frasco azul, que o líquido é azul clarinho. Pra eu usar, que meu namorado acha doce demais. E eu acho que tem tudo a ver comigo. Então ainda vou ter, porque olha que embalagem, que coisa mais linda, gente. É um escândalo mesmo. Essa embalagem é lindíssima, uma das mais bonitas da nossa coleção. E por último, não menos importante, lembra quando eu fiz aquele vídeo de abrindo caixas mostrando. Não, mostrando meus coleção de perfume, que eu falei que meu perfume favorito era o. Um dos favoritos era o Dark Cherry Number, da Banana Republic, que é um de nicho da Banana Republic, e que tinha outro que fazia parzinho com ele, que foi lançado junto, que eu tava doida pra saber, porque tava muito curiosa, já que eu gostei tanto desse, eu achava que tinha possibilidade de eu gostar muito do outro. E aconteceu. Chegou aqui pra mim o segundo da coleção nessa caixa perfeita, que óbvio que eu não vou me desfazer, que é o Tobacco e Tonka Bean, da Banana Republic. E eu estou apaixonada por esse cheiro. Igual aconteceu com outro perfume, mesma coisa, tá? Esse aqui é a embalagem roxa, linda, o outro é vermelho. Esse aqui é roxo. Ele tem essa tampa muito linda, num tom de chumbo, uma tampa pesada, tá? Um borrifador excelente. Ai, gente, esse perfume é tudo. Eu tô cheia de perfume já. É um perfume compartilhável. Esse parece que é um pouco mais masculino que o outro que eu gosto também. Mas eu não acho tão masculino, eu acho bem feminino porque ele é doce. Ele tem uma madeirada, esse tabaco dele ajuda ele a dar uma masculinidade, mas, gente, eu tô apaixonada demais, demais por esse perfume. Pensa num perfume sofisticado, com fundo doce, sexy, misterioso, sabe? O tabaco deixa muito requintado e muito peculiar, muito singular. É um perfume muito singular. Diferentão, eu gosto de perfume diferentão. Eu tô apaixonada, apaixonada. Doida pra sair pra poder usar, mas eu uso em casa também, né? Mas eu fico doida pra sair pra poder usar, pra que as pessoas também sintam essa maravilha. E agora, deixa eu mostrar uma compra na Zara que eu fiz hoje. Eu comprei uma calça de couro linda. Couro não, né, gente? Couro fake. Linda, eu acho que ela é semi-bag essa calça, o modelo dela. Não sei se tem falando aqui. E eu achei o preço ótimo, porque eu fui na Renner e tava praticamente o mesmo preço. A calça foi 259. E a blusa foi 199, deixa eu ver. Não, a blusa foi 69 e a calça 259. Essa blusinha aqui, que é uma blusa de malha básica. Vamos ver se essa malha tem qualidade. Eu achei uma malha meio fina, mas a malha às vezes engana. Pode ser uma malha fina que tem uma qualidade boa. Porque a trama dela é uma trama diferente, não é uma trama que a gente costuma pegar, não. Mas é uma blusa barata, então não dá nem pra esperar muito, né? R$ 70. Mas é uma cor fria, muito bonita. Ficou linda com a calça. Vestiu muito bem com a calça. Eu acho que essa calça é semi-bag, tenho quase certeza, tá vendo? O modelo aqui aberto. Só na semi-bag, não acho que seja cenoura, porque aqui embaixo ela não fecha muito. Ela fica mais retinha. Me digam aí qual que vocês acham que é esse modelo. Semi-bag, cenoura. Tem um cinto. E ela vestiu super bem. Fica mais larguinha no corpo. E vestiu super bem com essa blusa, ficou muito legal. Acho que elevou o look, assim, esse cinza, esse tom mais frio. Adorei, tô doida pra sair pra poder usar. E vamos agora abrir a caixa da Jequiti. Algumas coisas nem são minhas, são coisas que eu vendi, né? Eu vou deixar pra vocês aqui no primeiro comentário o link da minha loja da Jequiti. Tem muitos preços excelentes, gente. Tem perfumes e produtos ótimos. Vou deixar o link da Avon, da Natura também. Que tem promoções excelentes agora pro Dia dos Namorados, assim, imperdível, mas tem que pedir logo, senão vai acabar, porque os kits da Natura valem muito a pena. E a Avon, gente, a Avon, cada dia melhor. Eu tenho que fazer um vídeo falando das coisinhas que eu descobri da Avon ultimamente, que eu comprei, usei e amei. Nossa, veio bastante coisa.
Vamos lá. Ai. Uma pena que eu já senti um monte de perfume. Pedi esse caixinha de sabonete aqui pra uma pessoa que me pediu. Esse aqui eu vendi ele. Esse leite de amêndoas. Aí, esse também é um pedido, esse perfuminho Bem Me Quer, que é coleção edição especial. Acho que ela vai sair de linha também, não sei, porque é uma edição especial. Então, esse aqui também foi um pedido de uma pessoa. Vieram alguns batons de pedido também, olha, batons mate. Tava em promoção, acho, por R$9,90 dessa linha. Eu nunca testei os batons, tá? É um roxo, um vinho e um vermelho mais aberto. Aí veio mais esse perfuminho que eu pedi, mini perfuminho aqui da Cláudia Leite. Que eu vi uma resenha falando que ele é muito bom e tal. Aí resolvi pedir. Agora eu já cheirei tantos perfumes que eu não vou conseguir sentir essas fragrâncias. Um perfume fresco, floral. Bem verão, bem fresquinho. Com certeza tem lavanda também, eu acho. Se não é lavanda, é almíscar. Eu acho que é lavanda. Eu cheirei muitos perfumes, aí meu olfato tá um pouquinho carregado. É um perfume bem fresco, bem veraneio, assim. Esse da Adriane Galisteu Mini também, que eu tava bem curiosa pra pedir, pra saber como é que era o cheiro dele. Da Adriane é fresco, mas um pouco mais sofisticado, assim, sabe? Bem gostoso. E sinto um docinho também. Sinto um docinho, mas parece doce de flor. Bem gostosinho, tá? Bem interessante. Aí pedi essa caixinha aqui de... Ah, com dois, com esses dois perfumes aqui, ó. Nem lembrava que eu tinha pedido esses perfumes, mas tudo bem. Esse aqui... Acho que daqui esse bem errado. Ou eu ganhei de brinde, não sei. Tô perdido. E pedi também esse perfume Amore, que era o antigo Ana Furtado. E mudou de nome, vi todo mundo super falar desse Ana Furtado. Falei, não, tô super curiosa, quero saber qual é. Pra poder usar, pra poder ver se é bom realmente. Agora, não sei onde eu vou colocar. Aqui. É um cheiro floral. Fresco também, não tão fresco quanto a Cláudia Leite. Mais sofisticado um pouco. Da Cláudia Leite eu achei mais simples. E é uma floralidade, assim, mais sofisticada. Parece bem clássico. Esse aqui parece bem clássico. Vou testar mais depois pra saber. Bom, gente, foram isso. Minhas comprinhas foram essas, acho que acabou. É, me contei o que vocês acharam, querem ver resenha do quê? É, se conheceu já esses produtos, me conta aí o que é a sua experiência com eles, se você gosta, não, os perfumes. É, obrigada por assistir até aqui e até o próximo.